Você está no canal Tiago Linux, trazendo paz e luz na sua vida. Deixa eu ver aqui. Ah, teve um comentário do Jonas aqui. Ótimo vídeo, só uma coisa. Sei que o arquétipo da Bíblia é bem forte, mas repense em confiar 100% no que está escrito lá. Eu confiei cegamente hoje, não tanto. Então, Jonas, assim, isso pode ser bem verdade, né? Eu entendo o que você está falando, tá? Você tem sua razão, tá? Mas essa tua exortação aqui de não confiar 100%, ela pode servir, talvez, para a grande população que realmente não entendeu o Evangelho de maneira prática, tá? Mas isso não se aplica a mim, tá? Porque, em primeiro lugar, eu não preciso, né? Estou falando de mim propriamente dito, eu não preciso de um livro ou que alguém está escrito para me mostrar o que é certo ou o que é errado. Não. Quando eu cito aqui no vídeo os textos bíblicos, é apenas para fundamentar o argumento e para poder ilustrar, né, o que eu estou querendo dizer para as outras pessoas. Existem vários veículos e várias ferramentas de mostrar uma mesma tese, tá? Tem gente que pode ir pela filosofia, pela mecânica quântica e tal. O que existe é uma lei do universo, tá? Que está explicitado em vários textos, não só na Bíblia. Você vai ler os textos antigos egípcios, os indianos, a leis herméticas, a mecânica quântica. Todos eles estão explicitados, o amor ao próximo, o entrelaçamento quântico, né? Tudo que você faz ao teu próximo está interligado, intrinsecamente ligado a você, né? Então, você vê, lê as leis, né, do herméticas, né, Hermes Trismegisto, os princípios, né? Qual é o primeiro princípio? O princípio é o mentalismo, né? A realidade é o condicionamento do seu pensamento, né? É o primeiro princípio. Você tem o princípio da vibração, tudo vibra, e esses textos são antiguíssimos, né? E agora a mecânica quântica vem mostrando que realmente tudo vibra. Lembra lá no livro de Mateus, no início era o verbo? O verbo é o quê? O verbo é frequência. Então, existem vários modos de você expressar a sua a realidade, as regras do universo, digamos assim, a qual a gente já nasceu sob essas regras, tá bom? E só reforçando o seguinte, quando você tem a experiência, né, quando você tem experiência própria com todo, ainda você pode estudar a história. Ah, não, esse texto aqui é mentiroso, que não é bem assim, não sei o que. Aquilo não afeta em nada a sua vida. Não afeta porque você já teve o contato direto. O alicerce, o contato com o todo, ele real, prático e vivo na sua vida, no seu dia a dia, quando você tem essa base, esse contato, esse alinhamento com o todo de maneira verdadeira, pode tudo vir abaixo. Tudo. Todas o que a gente acredita como verdade pode se tornar mentira. Mas nada vai abalar a sua fé. Se uma pessoa, na dependência de uma influência de A ou B, muda as suas convicções, é porque, na verdade, aquilo realmente não estava enraizado, né? Existia a dúvida com relação àquilo. Entendeu?